Fala pessoal, eu sou Pedro Paiva e nesse vídeo eu vou te ensinar a como utilizar a função QUERY no Google Planilhas, tá? Se você quiser fazer essa aula junto comigo, eu vou deixar o link dessa planilha aí na descrição do vídeo. É só você clicar no link e criar uma cópia aqui para você conseguir editar o arquivo também, tá? Então começando aqui, já explicando o que seria essa função QUERY. Ela é basicamente uma função para você manipular os dados que você tem. Aqui na planilha, né? E quando eu falo manipular os dados, seria o que? Você fazer alguns filtros com algumas condicionais. Então, por exemplo, nós temos aqui a base de colaboradores né? que tem dados de vendas, salário, é, atendimentos e tudo mais. Então, essa manipulação de dados que eu falo é, por exemplo, eu selecionar apenas algumas colunas para mostrar lá no meu resultado, eu fazer uma soma é, por categoria, então somar os salários aqui por responsável por exemplo eu limitar o número de linhas fazer algumas contas aqui de médias e somas agrupadas então toda essa parte aí de manipulação de dados a gente consegue fazer com essa função query aqui tá ela utiliza a linguagem SQL da, do Google mas não é um SQL complexo tá é uma linguagem um pouco mais básica voltado aqui para o Google planilhas é o que eu vou estar ensinando hoje não vou entrar muito no detalhe tem muitas possibilidades essa função query, mas eu vou trazer aqui o que você precisa saber sobre o comando dessa função. E se você não sabe, tem uma outra função no Google Planilhas que se assemelha bastante também a essa função query, que é a função filter. Tá? A função filter ela também vai fazer o filtro da sua tabela de dados com algumas condições, mas ela tem algumas diferenças aqui para nossa função query. Né? A query a gente consegue fazer alguns agrupamentos a mais e algumas funções a mais também, tá? Então, hoje a, a minha aula vai ser específica sobre a função query, e aí você pode assistir e analisar aonde que você pode utilizar aí no seu projeto ou na sua necessidade, tá certo? Então, só antes de começar, não se esquece, pessoal, de se inscrever no canal. Tem bastante conteúdo vindo aí também sobre o Google Planilhas, temos bastante conteúdo sobre o Looker Studio, e mais para frente também eu vou estar trazendo alguns conteúdos sobre SQL também, tá? Então para não perder, se inscreve no canal, deixa uma curtida no vídeo que me ajuda demais e também deixa o seu comentário aí embaixo. Bom, vamos lá então para o nosso primeiro tópico que vai ser as funções SELECT, WHERE e ORDER BY, tá? A nossa função query vai ser essa aqui de cima. Então quando a gente digita aqui igual query e abre parênteses ela já vai ativar a função aqui para a gente e vai pedir para a gente selecionar alguns dados aqui para começar a nossa consulta, tá? Então, qualquer dúvida mais específica que você tenha na hora que você estiver construindo, você pode dar uma olhada aqui nessa guia de ajuda. Ela é muito boa para você entender melhor a função. Mas então, a gente tem aqui primeiro os dados. Então, a gente vai selecionar a nossa tabela de dados. Eu trouxe aqui como exemplo uma bem simples para nossa aula. A gente vai selecionar também a consulta. Então, aqui vai ser a nossa linguagem é, SQL que a gente vai escrever para trazer os dados que a gente quer nessa consulta, tá? E também temos os cabeçalhos, que é um, é um valor que a gente vai colocar para definir ele, se a gente vai ter o cabeçalho, se vai ter as primeiras linhas. Depois eu vou explicar um pouquinho melhor também, tá? Mas esse aqui é o de menos, tá? Vamos focar mais nos dados e na consulta na aula de hoje. Então, a primeira função, pessoal, que eu quero trazer para vocês, a primeira coisa, né? Vocês podem ver que eu já utilizei aqui a função query nessa, nessa primeira célula. E aqui, pessoal, eu estou deixando sem linha no fundo, tá? Então, se você quiser tirar também, você vem nesse menu ver, mostrar e linha de grade. Então, ó, você pode ver que está mostrando agora o, as grades aqui no, no fundo, né? Mas eu gosto de trabalhar sem, por isso que eu tirei, tá? Só para ficar igual a sua planilha aí. Então, aqui eu já utilizei essa fórmula, então eu vou apagar para a gente fazer do zero. Vamos colocar aqui igual, query, abrir parênteses, vamos selecionar aqui agora os dados que a gente quer trazer para a nossa função de manipulação. Então eu vou clicar aqui na minha aba de base e eu posso selecionar toda essa minha tabela. Então eu vou clicar aqui no A1 e arrastar aqui até o final, certo? Aí ele ficou aqui ó, como K2. E aí, eu posso simplesmente só apagar esse 2, que ele já seleciona a nossa tabela inteira. Tá? E aí a gente pode é, apertar ponto e vírgula. No meu caso, o Google Planes, ele está em português. Se o seu tiver com a linguagem em inglês, vai ser apenas a vírgula. Tá? Então aqui ó, a gente já selecionou os nossos dados. Podemos voltar aqui para nossa aba de aula. E agora, pessoal, ele quer a consulta. Então o primeiro comando que a gente vai aprender aqui é o Select. O SELECT ele serve para selecionar os dados que a gente quer ou as colunas que a gente quer. Então, para começar a consulta, a gente vai abrir com aspas duplas. Vamos aqui escrever SELECT e aqui, pessoal, pode ser tudo em letra maiúscula, tá? Para facilitar. E aí, eu vou utilizar, pessoal, o símbolo do asterisco. Primeiro, esse símbolo aqui, ele representa é, todas as colunas. Então, a primeira coisa que eu vou fazer é trazer todas as colunas da minha base de dados. Assim, eu vou usar esse símbolo de asterisco. Então, eu vou colocar select asterisco, que a gente chama de select all, né, tudo. E aí, nós podemos fechar as aspas duplas e fechar o nosso parênteses. Então, aqui a gente já fez a nossa primeira função da, da query, selecionando todas as colunas. Tá? E aí, pessoal, aqui, por exemplo, eu posso precisar apenas dessas quatro primeiras colunas, por exemplo, até o ano de nascimento. Então, nesse select, eu posso selecionar as colunas que eu quero trazer aqui para o meu resultado. Então, a gente pode clicar aqui novamente na fórmula e ao invés de selecionar tudo, eu vou colocar aqui algumas letras que vai representar as colunas. Então, por exemplo, a minha primeira coluna aqui na tabela, ela vai ser a coluna a, tá? Aí por diante, né, B, C, D e, ou a gente pode nomear também como coluna 1, coluna 2, coluna 3, tá? Então vamos voltar aqui, clicar duas vezes. Eu vou fazer dos dois jeitos para você entender. Então eu vou colocar aqui: espaço, eu quero a coluna A, vírgula, a coluna B, vírgula, a coluna C e vírgula a coluna D. Vamos dar um enter. E pronto, ele só selecionou as minhas primeiras quatro colunas aqui que eu queria. E se eu quisesse outras colunas também, por exemplo, é, eu quero essa última coluna também, que é a coluna K. Eu posso vir aqui na minha fórmula, vírgula, coluna K, que ele vai trazer para mim essa última coluna. Tá? Então assim você consegue trazer apenas os dados que você precisa. E aí, a mesma coisa utilizando colunas. Só que a gente vai escrever desse jeito aqui, ó. É col, né? COL 1 um, de coluna 1, um, coluna 2, coluna 3. Então, ele vai trazer o mesmo resultado que a gente teve da outra vez. E aí, por exemplo, se eu quiser a última coluna, a gente vai contabilizar aqui quantas tem. Então, é 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. 11 colunas. E aí, a gente pode colocar aqui como coluna 11 também. Ele vai puxar para a gente a última coluna lá da nossa base. tá? Bem simples, né? E aí, pessoal, se a gente quiser colocar alguma condição aqui, por exemplo, eu só quero trazer aqui é, colaboradores que têm o cargo de vendedor um. A gente vai começar a utilizar agora a nossa linguagem WHERE, que seria é, uma condição, né? Então, selecionar coluna 1, 2, 3 e 11, quando, então where, quando a minha coluna 2, que é a minha coluna aqui do cargo, do colaborador, por igual, a gente abre aspas simples aqui, vendedor 1, fecha aspas simples, né? E vai fechar aqui com as aspas duplas também a nossa consulta inteira. Podemos dar um igual. Ó, vocês podem ver que agora ele só trouxe para gente os colaboradores que tem o cargo de vendedor 1. certo? E foi exatamente o que a gente colocou aqui. E aí isso aqui a gente pode colocar qualquer condição aqui, tá? Se for vendedor 2 e, e assim por diante. Aqui também a gente consegue utilizar mais de, de uma condição. Ou seja, imagina que eu quero aqui trazer os colaboradores que têm cargo 2, só que somente do responsável Ricardo. O que a gente vai colocar aqui? Então, ó, selecionar as colunas, onde a coluna 2 seja igual ao vendedor 2. E aí eu vou utilizar a função AND, né, a, a linguagem AND aqui. Para colocar uma condição a mais, né? Eu quero que seja vendedor 2 e que a coluna 3, que é a coluna do responsável, seja igual ao Ricardo. Então vamos fechar aspas simples e dar o enter. E pronto, pessoal. Ele trouxe para a gente também as condições que a gente pediu, né? Bem simples e bem fácil. E aí você pode colocar as condições que você quiser, tá? É, a gente pode também colocar uma função é, OR. Né? Ele vai fazer a coluna 2 igual o vendedor 2 ou a coluna 3 igual a Ricardo. Né? Então, assim, é diferente da, da, da fórmula do AND. Né? O AND tem que ser obrigatoriamente o vendedor 2 e o Ricardo. O OR ele tem que ser um ou o outro. Né? Qualquer uma dessas condições que aparecer, ele vai trazer para a gente. Então, ó, o Ricardo aqui como responsável. E esses casos onde não é o Ricardo é porque tem o vendedor 2 aqui do lado. E você também pode utilizar é, os parênteses para fazer prioridade de, de condições. Né? Por exemplo, posso colocar aqui, né, é, where coluna 2 igual vendedor. Or Ricardo... É, coluna 3 igual Ricardo, e eu posso colocar isso entre parênteses e fazer um outro end aqui com outras condições em algum outro parênteses. Né? Para a gente primeiro fazer essa, esse primeiro parênteses, né? a regra do primeiro parênteses, e também a regra do segundo parênteses. Então, assim, é, eu acho que vai ser muito útil para o que você precisar, sabe? A, a linguagem aqui ela é bem completa para você conseguir trazer essa quantidade de condições dentro dessa função, tá? Então vamos deixar aqui como a gente colocou E agora eu quero mostrar para vocês A função order by A gente já aprendeu essas duas Certo? E aí vamos fazer aqui na nossa base é, Trazer o nome do colaborador Só que por ordem De vendas realizadas Aqui tá? é a nossa coluna I Então vamos fazer o seguinte Na nossa fórmula eu vou selecionar Apenas a coluna 1 Vamos fechar aqui Certo? Então, se a gente clicar, só vai selecionar a coluna 1. Eu também vou selecionar a nossa coluna I. Né? Então, só para ficar claro, é a terceira, quarta, quinta, sexta, sétima, oitava nona coluna. Então a gente pode colocar aqui coluna 9. Vamos trazer aqui as vendas realizadas também. Só que eu quero ordenar né, do maior para o menor, por exemplo. É isso que a função order by vai fazer. Então a gente vai colocar aqui na frente order by. Eu vou escolher qual que é a coluna que eu quero fazer a ordenação. No caso é a coluna 9. E aí, pessoal, aqui a gente pode decidir se ele vai ser crescente ou decrescente. Se for crescente, a gente vai utilizar a palavrinha asc, tá? Que é em inglês, tá? E se for decrescente, a gente vai utilizar o desc. Então, deixando dessa forma aqui, ele vai me trazer a, o colaborador com mais vendas realizadas para o que tem menos vendas. E se a gente alterar aqui na nossa fórmula para ASCII, ele vai fazer o contrário. Então, o que tem menos vendas vai ficar aqui em cima e o que tem mais vendas aqui embaixo. Então, o order by ele vai ser utilizado para fazer essa ordenação. Tá? E você pode utilizar ele para fazer um segundo, uma segunda ordenação também. Por exemplo, né, se a gente pegar aqui a fórmula, eu vou primeiro fazer uma ordenação pelo nome da, do colaborador. Então eu vou colocar aqui, ó, order by coluna 1, de forma crescente, né, de forma de A a Z. E também a gente pode colocar uma vírgula para acrescentar outro order by. A gente coloca aqui coluna 9, decrescente. Então ele vai ordenar a primeira coluna aqui é, pelo nome e a segunda pela quantidade de vendas. Tá? Então, clicando aqui, foi o que ele fez, ó. As duas começam com A, só que a Amanda ela tem mais vendas realizadas, né? E até mesmo porque a Amanda ela vai vir primeiro que a Ana, né, na, na ordem alfabética. Mas é só um exemplo para vocês entenderem que dá para utilizar mais de um order by na fórmula, né? Em algumas ocasiões específicas que essa função ela ajuda bastante quando a gente precisa ordenar alguns dados. Uma outra coisa legal também do where, pessoal. É que a gente pode selecionar campos vazios. Ou seja, imagina aqui que eu tenho dois colaboradores que não tiveram vendas. Então vou apagar aqui o vendas realizadas. Vamos supor que eles estavam de férias ali. E aí, aqui na nossa fórmula, a gente pode colocar o seguinte: eu quero selecionar a minha coluna 1 e a minha coluna 9, né? que é o nome e as vendas. Só que eu só quero trazer os colaboradores que tiveram é, vendas, né? Eu não quero trazer aqui o pessoal que estava de férias, por exemplo. Então, eu posso colocar aqui o where. Então, quando a coluna 9 não for vazia. Então, a gente vai escrever is not null. Não for nula. Então, vocês podem ver aqui embaixo que a Laura está aparecendo. E quando eu colocar essa fórmula aqui não vai aparecer mais, porque ele vai estar tirando é, essas duas pessoas. Então, no total, eu vou ficar aqui, né, com 13 pessoas, e se a gente contabilizar aqui também, vai ficar com 13, tá? Então, a gente consegue utilizar tanto para is not null", ou a gente pode colocar como is null". ele só vai trazer as pessoas que estão com esse essa coluna em branco. Pessoal, antes de ir para a segunda função aqui, é, eu quero só mostrar mais duas coisas do where, tá? A gente também consegue trabalhar com sinais de maior, maior igual, menor, é, diferente. Ou seja, vamos selecionar aqui é, nossa coluna 1 e 2, ou 1 e 9, quer dizer. Mas eu só quero trazer aqui os colaboradores que tiveram mais que 200 vendas, por exemplo. Então eu vou trazer aqui na, na nossa fórmula, where, coluna 9, posso aqui maior. Vou colocar aqui maior igual a 200. Então quando eu dou um enter, ele vai trazer para mim somente é, esses valores de vendas acima de 200. E aí posso utilizar aquelas, funções, aquelas condicionais, né? por exemplo, de menor, menor igual, é, diferente ou igual também. Tudo isso, pessoal, eu tenho nessa aba auxiliar aqui, se você quiser dar uma olhada. Tá? Então tem alguns operadores, agregação que eu vou mostrar aqui para vocês também, algumas funções e são esses operadores de comparação que eu estou falando, menor igual, é diferente, igual, is null, not que eu já mostrei, tá? Então tem essa abinha auxiliar aqui também caso você tenha alguma dúvida. E a segunda coisa que eu quero mostrar do Air pessoal é também que a gente tem a função que like que também nós temos aqui no nosso aba auxiliar. Então ó, temos like, match, end with, start with e contém, está? Nessa aqui eu só vou trazer o like, mas se você tiver curiosidade você pode dar uma pesquisadinha, aí, que é bem parecido, tá pessoal? Aqui é a função que começa com determinada letra ou palavra, a função que termina com determinada letra ou palavra, é que contém alguma letra ou palavra, é aqui é quase a mesma coisa. Se metes aqui ele utiliza a expressão regular, é uma coisa um pouco mais complexa. E o like né? Se você tem, é, por exemplo, uma letra ou uma palavra é, dentro ali da, da coluna que você está procurando. É o que eu vou mostrar aqui para vocês. Então, por exemplo, se eu colocar aqui ó, where, coluna 1, que seria a coluna do nome. Coluna 1, like. E aí a gente vai colocar aspas simples. Tá? A gente pode colocar aqui é, um símbolo de porcentagem. E colocar, por exemplo, a letra A. Vou fechar com a porcentagem aqui e fechar com a aspa simples. O que ele está me falando? Eu quero trazer a coluna 1 e 9, onde a coluna 1 é, contenha, né, tenha a letra A na palavra. Então, se eu der um Enter aqui, ele vai me trazer todos os nomes que contêm a letra A em algum momento aqui da palavra. E aí, esse símbolo de porcentagem. Ele vai me é, Eu vou escolher aqui se eu quero que ele tenha o a no começo da palavra, se ele tenha o a no final da palavra, ou se pode ser em qualquer parte da palavra, tá? Se você tiver dúvida em relação a isso, pode pesquisar aí na internet que deve ter bem explicadinho, que aqui a gente não vai ter muito tempo de fazer esse detalhamento. E aí lembrando que você pode combinar, pessoal, essas é, funções aqui com qualquer outra, tá? Então eu posso colocar aqui like a é, or é, coluna 9 maior que, que 100, Qual, qualquer outra função, qualquer outra condicional eu posso ir acrescentando aqui, tá? Você pode ficar livre para trazer o que você precisa. Bom, pessoal, eu acho que nesse primeiro item a gente já aprendeu bastante coisa, né? Vocês já sabem aí como começar a manipular os seus dados. E o segundo item que a gente vai ver agora é o GROUP BY, que ele é uma função muito utilizada para agrupar é, somas e médias em uma certa categoria. Então vamos começar aqui ó, aqui eu já trouxe a nossa base inteira né, select all da nossa base, e aí pessoal, esse group by vamos utilizar para a gente somar os salários por é, categoria de cargo, então eu quero saber qual que é a soma de salários da, do vendedor 1, qual que é a, a soma do, do salário né, da categoria de cargo de vendedor 2, 3 e assim por diante, tá? E como que a gente vai fazer isso? Vamos colocar aqui na nossa fórmula. Então vamos começar colocando aqui a coluna que a gente quer, que é a coluna da categoria do vendedor. Então vai ser a nossa coluna B, seria essa daqui. E aí eu quero fazer a soma do salário. Né? Então eu vou colocar aqui uma vírgula e vou utilizar a função de agregação de soma agora, que é o sum. Abro parênteses, coloco a coluna que eu quero somar. Então vai ser a nossa coluna F, que é a coluna do salário. Vou fechar o parênteses. E aí a gente vai precisar utilizar esse grupo by agora. aqui quê? Para a gente agrupar essa soma em uma certa categoria. Então eu vou trazer aqui o grupo by. É nessa é, coluna da categoria, que é a coluna B, certo? Então, eu quero que traga a coluna B, que é o cargo, e eu quero que some o salário, agrupando nessas categorias do cargo. Então, quando a gente der Enter aqui, ó, ele somou todos os salários para cada categoria. Né? Aí, no caso aqui, eu poderia transformar isso aqui no valor de real. Então, ele fez toda essa soma para mim, para cada categoria. Tá? E aí você conseguiria fazer esse group by com mais categorias também. Então imagina que eu quero fazer essa soma de salários agrupando pelo cargo e também pelo responsável. Então ó, o nosso responsável ele é a coluna C. A gente pode trazer aqui na nossa fórmula, selecionar a coluna B, a coluna C também. E aí vamos somar o salário agrupando pela coluna B, que é o cargo. E aí, eu coloco também a coluna C, que é o responsável desse colaborador. Quando eu dou Enter, ó, ele faz a soma de todos os colaboradores que são do responsável, a, a Marta, e que tem cargo de vendedor 1. Tá? A mesma coisa para o resto. Ele soma o salário, que está com o responsável Ricardo, que tem cargo de vendedor 1, e assim por diante. Então, pessoal, essa é a grande utilidade do Group By. É a gente fazer esses agrupamentos para fazer soma, média e assim por diante. Então, ó, aqui a gente utilizou a soma, mas a gente poderia também estar utilizando essas daqui. Ó. Então, temos a soma, temos a média, temos uma contagem, temos o valor máximo e o valor mínimo também. Então, dependendo do que você precisa encontrar aí na sua base de dados, você utiliza essa função de agregação mais o Group By das categorias que você precisa. Então, vou dar mais um exemplo aqui do Group By, só para ficar bem fixado aí na sua cabeça, e depois a gente já vai para o próximo aqui, tá? Vamos fazer aqui um exemplo, onde eu quero fazer a contagem de colaboradores que realizaram treinamento, e a contagem dos que não realizaram treinamento. Então, o que, que a gente vai fazer aqui? Vamos na nossa fórmula. Eu quero selecionar é, somente a minha coluna... A última, que é a K, que é se fez o treinamento ou não. E aí eu quero fazer uma contagem do sim e do não. Então eu venho aqui e coloco um count. Eu posso contabilizar qualquer coluna aqui, né? Então vou colocar aqui uma contagem dos nomes, que é a nossa coluna A. Vou fechar o parênteses. Group by. A nossa coluna K, que é o sim e o não. Então, quando eu clicar aqui em Enter, ele vai mostrar para mim aqui, ó, é, se já fez o treinamento sim ou não, e quantos colaboradores. Aqui, pessoal, ele vai trazer o título da contagem que eu fiz. Só que a gente também consegue alterar esse título aqui. E daqui a pouco eu vou mostrar para vocês como que a gente faz, tá? Mas só para mostrar para vocês para que serve esse agrupamento. Bom, pessoal, vamos para o próximo tópico aqui, que é a função limit, tá? É, só antes, pessoal, não se esqueça aí de se inscrever no canal. Se você está gostando dessa aula, se está te ajudando de alguma forma, me ajuda compartilhando, colocando um comentário, é, seguindo as redes sociais e também se inscrever no canal, que é o que mais ajuda, e te ajuda também a não perder os próximos vídeos, tá bom? Então vamos lá, vamos continuar aqui com a nossa aula. Pessoal, a função limite ela é bem fácil também, bem simples. Ela vai ser basicamente para limitar o número de linhas que eu quero trazer aqui na minha base. Tá. Então, por exemplo, eu já fiz um exemplo pronto. Eu estou aqui selecionando tudo, tudo da minha tabela, né? selecionando todas as colunas, ordenando, né? fazendo order by pela coluna F. Se a gente for olhar lá na nossa base, a coluna F é o salário, certo? E aqui eu estou fazendo uma limitação para três linhas. Para que, que serve essa limitação? É, às vezes você pode apenas estar trazendo alguns dados ali principais da sua tabela. Você pode estar fazendo um ranking. Então, ah, eu quero os 10 primeiros, os primeiros colaboradores que têm o um salário ali mais alto, que foi o nosso caso aqui. A gente trouxe, ordenando aqui pelo salário de forma decrescente. Quando a gente limita a 3, a gente está trazendo o top 3 é, colaboradores que estão ganhando mais aqui em relação ao salário. Se a gente colocasse aqui 10, 10 não, né? colocar 5, ele vai trazer para mim quem que é o top 1 de salário, top 2, top 3 até o número 5. Ou também a gente pode fazer o contrário, né? se a gente colocar aqui é, crescente, a gente vai é, verificar quem que é o colaborador que tem o menor salário, né? o top 1, top 2 até o top 5. Tá? Então o limite, o limite ele vai utilizar muito isso, você trazer apenas ali a quantidade de informações de linhas que você precisa de acordo aí com as suas condicionais. Bom, pessoal, acho que dessa parte de, do limite não tem muito segredo. Você também pode utilizar isso aqui em outras coisas, tá? Então depende muito aí qual que é a sua ideia na, na sua planilha. O próximo, pessoal, é o label. Então lembra que eu falei para vocês que a gente conseguiria colocar aqui né, o nome da coluna. É isso que a função label vai fazer para a gente. Então o que, que eu trouxe aqui como exemplo? É, eu acho que a gente pode voltar aqui no item 2 e fazer aqui, porque vocês já vão entender, né, de acordo com o nosso exemplo anterior, como que funciona essa função label. Então, pessoal, imagina que aqui a gente fez aquele agrupamento: né, quantos fizeram treinamento ou não. Só que aqui é, ele trouxe esse nome de coluna. Né? Então, ele fez o count, nome do colaborador, que foi a fórmula que eu trouxe aqui: né? foi o count da coluna A, que é o nome do colaborador. Mas vamos adicionar aqui um nome para essa coluna, que vai ser o seguinte: depois do nosso group by, a gente vai escrever o label. Vamos colocar aqui qual que é a coluna que a gente quer alterar o nome do título. Então vai ser essa coluna de contagem. E aí eu vou abrir uma aspa simples e vou colocar, por exemplo, total. E fechar aspa simples. E quando eu der o enter. Ó, ele trocou para mim aqui o nome da nossa coluninha. E eu posso fazer também aqui para nossa primeira coluna. Então, se eu colocar aqui na nossa fórmula anterior a essa aqui, né? então, ou poderia ser depois, eu só preciso indicar qual que é a coluna. Vamos colocar aqui na ordem. Então, label K, a coluna. A gente pode alterar, por exemplo, para categoria. Fecha aspas simples, vírgula então ele vai fazer o label da coluna K e o label da coluna de contagem lá de colaboradores. E quando a gente der enter, ele também trocou o nome da nossa coluninha aqui. Tá? Então é para isso que serve a função label para a gente alterar o nome da coluna, né? caso a gente precisar de cada uma das colunas aqui da nossa manipulação de dados. Tá bom? Então foi o exemplo que eu trouxe aqui. Vocês podem também dar uma olhada nesse exemplo aí na planilha de vocês. Indo aqui para o nosso penúltimo item, pessoal, é a função pivô. É, o que, que ela vai fazer, pessoal? A função pivô é como se fosse aquela tabela dinâmica. Né? É, a gente consegue agrupar as informações, só que nesse caso a gente está conseguindo trazer aqui em colunas. Né? Vocês lembram que a nossa base ela tem os vendedores por linhas e a pivô consegue fazer isso. Trazer o resultado por colunas. Uma das utilidades dessa função é fazer essa transformação aqui, tá? Mas, como eu já falei, você pode utilizar para qualquer coisa aí que você precisar. Então, como que foi feito aqui para mostrar para vocês? Se a gente olhar nossa base, ó, eu fiz a seleção e aqui eu já fiz a soma da nossa coluna de salários, que é a coluna F, e pivotei com a coluna B. Ou seja, eu somei os salários e distribuí para a coluna B, que é a coluna de cargo. É como se fosse um group by que a gente tinha visto. Né? Então é bem simples, pessoal. Não é, tem nem muito o que, que ficar fazendo aqui. Você pode utilizar outras colunas também. Né? Então, por exemplo, eu quero somar o salário é, de acordo com o responsável. Então a gente pode vir aqui, ao invés de utilizar a coluna B, a gente vai utilizar a coluna C. Então ó, ele trouxe a soma dos, dos salários dos colaboradores da Marta e a mesma coisa aqui para o Ricardo. E aqui é só a gente mudar a unidade da, da célula que ele aparece em real para a gente. Tá? Mas voltando aqui. Então é isso pessoal, a função pivô vai fazer isso. Você pode aqui acrescentar outras colunas também. É, ele vai fazer, por exemplo, né? vamos já fazer o um exemplo aqui. Vamos colocar aqui o pivô do responsável. E também vamos colocar aqui do, do cargo, que é a coluna B. Então se a gente colocar aqui o pivô C e pivô B, então ele vai trazer aqui para a gente ó, a soma dos salários que estão como responsável a marta e que sejam um cargo vendedor número 1. Um ou Marta vendedor número 2, e assim por diante, né? Como realmente fosse aquele group by que a gente aprendeu. Tá? Então essa aqui é a função do pivô. E aqui pessoal, como último item, é a função query ela é muito utilizada também para a gente juntar tabelas. E por exemplo, né, Você tem duas bases em abas diferentes, igual o exemplo que eu trouxe aqui. É os mesmos dados. Eu só trouxe para a gente usar aqui no nosso exemplo. Então eu consigo juntar essas duas abas em apenas uma. E foi até já uma aula que eu ensinei aqui no canal. Eu vou deixar o link aí na descrição do vídeo. Tem essa aula ensinando como você faz passo a passo para juntar essas abas na função Query. Tá? Aqui eu vou passar por cima, mas lá tem um pouco mais explicado. Tá? Então, a gente pode tanto juntar tabelas e também juntar tabelas que estão em outras planilhas que a gente pode utilizar junto com a função Import Range. Tá? Então, como que funciona aqui para a gente juntar as tabelas? Eu vou clicar aqui na função que eu escrevi. Vocês podem ver que eu tenho aqui uma função Query que eu estou selecionando a minha base, que é essa aba aqui, primeira aba de base. E aí eu faço um Select All, né? selecionar todas as colunas. E aí, eu faço uma junção agora com uma outra função query. Ou seja, eu abro aqui esse essa chave, coloco aqui o ponto e vírgula, ou no seu caso pode ser vírgula também, e junto com essa outra função query que seleciona a minha base 1, que é essa minha outra aba aqui, ó, base 1. E aí, eu só vou selecionar a partir da minha coluna 2. Tá? Então, ele não vai trazer o cabeçalho dessa minha base da minha segunda base, né? Apenas os dados aqui a partir da segunda linha. E aí eu também faço um select all dessa segunda base. E aí, pessoal, é onde que ele vai juntar tudo aqui em uma aba só. Se eu colocasse aqui a partir do cabeçalho, vocês iam ver que daria para ver a junção aqui, ó, tá vendo? A partir daqui é a minha primeira, é a minha base 1, quer dizer. Então a gente pode tirar que ele vai ficar um pouco mais contínuo, certo? E aí, pessoal, fazendo essa junção, é, a gente pode fazer outras manipulações em cima aqui dessa junção que a gente fez também. Né? Então, por exemplo, eu poderia colocar aqui uma outra query aqui atrás e fazer outras condicionais aqui para trazer todo, todas essas minhas outras abas em apenas uma consulta. Então eu não vou, não vou trazer essa aula aqui para não ficar muito extenso esse vídeo. É, naquelas outras que eu falei que vai estar na descrição, eu acho que eu trago um pouquinho disso. Tá? Mas qualquer coisa eu também posso gravar um vídeo específico dessa função aí que engloba tudo tudo em uma query só, para a gente conseguir manipular esses dados juntos. E falando do import range, pessoal, que foi também uma outra aula que eu já expliquei, é basicamente você utilizar a função do import range aqui na, no campo de dados se você não conhece a função Import Range, ela é uma função você coloca aqui o Import Range, que você consegue importar dados de uma outra planilha. Então você coloca aqui o link da outra planilha e qual que é a aba e o intervalo dessa outra planilha que você quer trazer para essa tabela aqui, tá? Então você utilizando essa forma do Import Range. Aqui dentro dessa categoria de dados você pode utilizar Query aqui, só que trazendo de uma planilha fora Dessa que está aqui. E aí, isso daqui é muito útil para quando você precisa juntar vários outros arquivos em apenas um arquivo só. Então, você consegue fazer a mesma coisa aqui e você pode selecionar quantas é, queries você quiser. Então, se você tem cinco abas, você vai colocar aqui ponto e vírgula e adicionar cinco queries para você juntar todas em apenas uma só. Então, pessoal, eu acho que para a aula de hoje é isso. É, eu acho que eu consegui trazer uma bastante noção aqui para vocês sobre essa função da, da query. tem aquela outra função Filter que eu já falei para vocês que é similar e eu tenho uma aula também que eu construo alguns menus com essa função Filter. Eu vou deixar o link aí na descrição também caso você tenha interesse. Uma das coisas que na query aqui tem um, um problema é que caso você mudar alguma coluna, acrescentar mais colunas ou excluir é, ou modificar de alguma forma, você precisa vir aqui na fórmula e modificar elas também, tá? Ela não vai ser uma modificação automática, ao contrário do filtro que já tem essa função aí de acompanhar as mudanças que você tem na tabela. Só que a função filter não tem algumas é, contas aqui, tipo algumas funções igual group by, você não conseguiria fazer lá no filtro, tá? Então depende muito aí do que que você precisa, de como você vai utilizar. Tem essas duas funções, ver o que mais aí te agrega valor aí no seu projeto e eu acho que é isso pessoal, espero que você tenha gostado, se inscreve no canal é, entra lá no nosso grupo do Telegram gratuito e veja também as nossas outras aulas aí do canal, a gente tem Looker Studio, Google Planilhas e em breve também vamos trazer aí sobre SQL pessoal, muito obrigado por ter acompanhado deixa um gostei, escreve um comentário aí e até a próxima